Isso, Lucas Evangelista, sobra de novo do craque. Azeitou ela, dominou ali, o Luiz Fernando mandou para dentro da área. Olha o toque do Wagner Manaus. Gol! É do craque! Aos 45 minutos, no finalzinho do primeiro tempo, ele começou a jogar aqui pelo lado direito. E abaixou, pediu lá dentro da área. A assistência foi perfeita. Ele emendou de perna direita, estufando as redes do goleirão Luiz Carlos para marcar o primeiro gol do jogo. A rede balançou. O Luiz acabou fazendo uma jogada espetacular, que ele acreditou na jogada e pegou bem. Mandou a bola lá no canto, sem defesa, para o Luiz Carlos. Olha o escanteio, segunda trave, tenta chegar nela ali o zagueirão Márcio Luiz, pintou o rebote, a bola sobrou com o João Celere, vai pintar o segundo! Gol! A bola sobrou para ele, livre ali no bico da briga. Chega, ele vai descendo. Vai fazer o lançamento para a entrada da área, posição legal, a posição é boa, ficou sozinho! O João Celere, gol! No gol do craque, você vai revendo a jogada. O Igor Vinícius recebeu, João Celere pediu, abriu os braços. O goleiro do cruzamento fez o corte em cima do Bruno, vem pra dentro, dar, rolou pra batida. Olha o toque na trave, o gol! Você vai vendo de novo na insistência do Tatala pelo lado esquerdo, no cruzamento, o David deu um toquezinho de bico, aquele toquinho. Ô galera da Leão TV, um grande boa tarde, hoje dia 13 de 2 de 2024, mais uma vez o programa de pai para filho, né, de pai para filho. Boa tarde, senhor Arnaldo, falando boa tarde que já hoje... Boa tarde, feriadão. Pessoal, né, feriadão, né, já... Amanhã é novo dia, né? Amanhã é Funha Preta, né? Quarta-feira de cinza, amanhã a galera volta ao normal, saiu do carnaval, a galera que teve o seu carnaval aí na sua cidade, como se diz, bebeu pouco, bebeu, não dirigiu, é bom, né? Que não tem esse dedo. Arnaldo, craque vence a primeira no Goianão e troca de lugar com o Emporá na zona de rebaixamento. É, sempre eu falei, o Iporá, que diz, me perguntou, o Iporá morreu que ia descer. E a verdade tá dita, né? Porque perdeu pro Goiás 3-1, perdeu lá de novo 3-1, né? O mesmo resultado. 6 gols dentro de casa. É brincadeira. A torcida deve estar, ó, tiririca da vida com o Iporá. E parece que lá não dá, igual que em Goiás, não dá torcida, né? Eu creio que dá a torcida, porque a câmera fica em cima, né? Não dá pra ver. Eu mesmo nunca tive lá presente. Mas deve ter torcida, sim. O Lobo Guará deve ter a sua torcida aí. E esse ano não foi pro Lobo Guará, né? É, eu acho que vai ter de disputar a segunda divisão, né? Pelo craque, João Celere marcou 2 vezes. João Celere tá oportunista, né? Acelerado. João Celere, eu queria ter um João Celere desse no Goiatuba. Oportunista. Meteu os 2 gols, sobrou sozinho, os 2 que ele chutou para dentro do gol, a bola entrou. Foi gol, né? Nem o goleiro defendeu. E o Wagner Manaus marcou um gol lá para o craque. Aí Davi descontou para o time da casa do Iporá. Foi um golaço também do Davi, não deu tempo nem de comemorar, ele já teve que levar a bola lá para o meio de campo, mas não adiantou, o craque venceu e jogou. Ele quem? Demorou, mas chegou a vitória do craque. Primeira vitória do campeonato. Primeira vitória do campeonato, lá no Ferreirão, né? Ontem foi o encerramento das oitavas de final do Goianão. E o Celere, João Celere acelerou lá no Ferreirão. Tá certo. Vamos lá pela classificação. Não mexeu nada, mexeu lá na parte de baixo, lá no norte de Goiás, assim, lá embaixo, né, lá no norte. Mas mexeu, o Goiatuba tá em terceiro, né? Mexeu. Goiatuba tá em terceiro. Um ponto de diferença, né? Tá certo. Lembrando que um ponto de diferença do... Um ponto de diferença, é.
Então vamos lá. Primeiro lugar, Goiás com 18. Segundo lugar, Vila com 17. Terceiro lugar, Atlético com 16. Quarto lugar, Goiatuba com 15. Anápolis vem em quinto lugar com 11. E sexto, Goiânia com 11, Jataiense com 10, Goianese em oitavo com 10, em nono Aparecidense com 10, em décimo Craque, ele subiu, saiu da zona de rebaixamento com 5, o Iporá em 11º com 5 e o Morrinhos já praticamente rebaixado com 2 pontos, Arnaldo. O Aparecidense trocou de técnico, né? O Aparecidense, o técnico caiu, né? É. Vamos lá para os próximos jogos? Amanhã, Goiás pega a Goianésia. Jataiense pega o Aparecida, às 8h30 da noite. Torcer pro Goianésia ganhar. Não, empatar, né? Empate. É bom empatar. É, isso. Se o Goianésia segurar o Goiás lá na Serrinha, que tá difícil. Atlético e Goiatuba. Atlético e Goiatuba, às 7h30. Quinta-feira, hein? O Atlético e Goiatuba vai ser na quinta. De bom lembrar. Bom lembrar. Atlético Goiatuba na quinta, Vila Nova e Morrinhos na quinta, toda 7h30. Anápolis e Iporá na quinta, Craque e Goiânia também na quinta. Já pensou, só Morrinhos ganha do Vila, né? Vamos torcer, né? Agora é a hora de torcer para os nossos irmãos não, aí. Não, mas eu torço para o Goiatuba, mas sempre eu torço para o Morrinhos não descer. Né? Não, é como se diz, como que faz? Mas vamos torcer. É, você ganhar também tem uma chancinha, né? Arnaldo, então vamos falar do Goiatuba, que jogará na quinta-feira, mas na quarta-feira a gente vamos estar aqui voltando aqui para estar falando dos jogos que irão acontecer amanhã. Que amanhã vai jogar o Jataiense e Aparecidense, Goiás e Goianésia. O Goiás começa às 7h30 e o Jataiense e Aparecidense às 8h30 da noite. Onde? Lá em Jataí. E é uma pedreira. Viu? Pedreira. Então vamos lá, último confronto Goiatuba, o Goiatuba no dia 2/2/2022 ganhou do Atlético lá. 2-1? 2-1. Aí o Atlético veio aqui no dia 16/2/2022, era jogo de ida e volta, a fórmula do campeonato era ida e volta. O Atlético venceu o Goiatuba por 2-0. Então vamos... E o primeiro gol... Primeiro gol, não sei não, aquele juiz lá, o famoso juiz lá, como é que é o nome dele? Não sei. Pois é, ele marcou um toque dentro da área lá, que não foi. Tá certo, então, essas aí, o do Goiatuba. Galera, nós vamos ficando por aqui, um grande abraço para essa galera que tá sempre nos seguindo aí, um grande abraço para todos. Mais uma vez, Arnaldo, um abraço pro Mauro e pro Vino. Vino, Amado, né? Amado? Vino Amado ou Amado não, é outro? O nome do rapaz não é que é o Vino Amado. O nome dele é Amado. Mas ele chama Vino? O Vino chama Vino. O Vino é o do posto. Do posto, do campeão, né? Posto campeão. O Protásio também tá lá também, né? Sebastião Protásio. Não, o Sebastião Protásio morreu muito. Morreu antes. É o Protásio. É o Joe. É o Joe aí. Grande abraço pro pessoal aí de Buriti Alegre. Ei, galera top, né? Tem saudade aqui, Buriti Alegre. Ô, Buriti, boa. E faz muitos anos que eu não vi essa camisa vermelha também. Você me desculpa, viu? Não, mas tem nada, não. Você tá torcendo para o Vila. Não, grande abraço. Não, Vila, não. Grande abraço para vocês aí. Deus abençoe. Ó, em breve nós estaremos aí com vocês. Um grande abraço. Tchau. Tchau.